Obrigado, nobre deputado. PSB de Pernambuco, nobre deputado Gonzaga Patriota, um minuto. Senhor presidente, dois registros. Primeiro, a gente lamenta registrar aqui o voto de pesar pelo falecimento do advogado lá de Pernambuco, o doutor Joaquim Corrêa de Carvalho, a sua família, os nossos sentimentos, grande advogado que ajudou muito na advocacia naquele estado. E depois, vamos estar hoje com a diretora-geral da Polícia Rodoviária Federal, ela que cria a ferramenta eletrônica para registro de acidentes, isso é muito importante, e nós vamos também lhe pedir para que, junto ao governo, ela consiga aumentar o número de policiais, principalmente para a abertura do posto da Polícia Rodoviária Federal, da minha querida cidade de Salgueiro, Petrolina e outras. Eu quero que a diretora possa contar com a gente aqui, mas a gente possa contar também com a polícia no Brasil.